hello Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, enquanto Jesus e seus discípulos caminhavam, alguém na estrada disse a Jesus: Eu te seguirei para onde quer que fores. Jesus lhe respondeu: as raposas têm tocas e os pássaros têm ninhos, mas o filho do homem não tem onde repousar a cabeça. Jesus disse a outro: Segue-me. Este respondeu: Deixa-me primeiro ir enterrar meu pai. Jesus respondeu: Deixa que os mortos enterrem os seus mortos, mas tu. Vai anunciar o reino de Deus. Um outro ainda lhe disse: Eu te seguirei, Senhor, mas deixa-me primeiro despedir-me dos meus familiares. Jesus, porém, respondeu-lhe: Quem põe a mão no arado e olha para trás, não está apto para o reino de Deus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Ao celebrarmos nesse dia, meus irmãos, minhas irmãs, São Francisco de Assis, dentro da sequência da liturgia, não tinha um evangelho mais, mais claro para falar sobre Francisco. Francisco que decidiu-se tornar um discípulo, tomou sobre si o discipulado, por isso se tornou um grande missionário. Não tem como separar, desde a conferência episcopal latino-americana que aconteceu em Aparecida, não tem mais como separar discípulo e missionário, é uma coisa única. Jesus chama a todos, como nós ouvimos no Evangelho. Esses três exemplos, todos eles se sentiram chamados para seguir Jesus. Porém é apenas uma proposta é uma proposta para os inteligentes os, os ignorantes não querem mas os inteligentes querem os inteligentes aceitam porém como todo acordo existe existem cláusulas acordos no segmento de Jesus também existem algumas condições o primeiro evangelho primeiro exemplo Jesus diz, as ovelhas, as, as raposas têm tocas, mas o Filho do Homem não tem nem onde reclinar a cabeça? Para dizer, para nós seguirmos o Senhor, a primeira coisa é o desprendimento daquilo que passa. Quantas preocupações nós temos fúteis no trabalho, na comida, nisso, naquilo, naquilo outro, mas será que está no mesmo nível? A preocupação da vida eterna. Todos nós nos preocupamos com o que vamos comer amanhã, obviamente. Todos nós temos e principalmente pensemos nas milhares e milhares de pessoas desempregadas e todas essas pessoas que se preocupam com isso. Mas aqui eu não estou dizendo que não devemos nos preocupar, que eu estou dizendo para que nós possamos equiparar. É a mesma preocupação. Em ter um emprego, em ter uma profissão, em ter um lugar para morar com a eternidade. Se não é você, não é discípulo, coisa nenhuma de Jesus Cristo. Segundo exemplo que Jesus dá, tem um que vai, ele vai e chama, e aí ele fala: Senhor, peraí, deixa eu, deixa eu enterrar meu pai primeiro. O que, que ele estava dizendo? O pai dele não se sabe se estava morto, não se sabe se estava doente, mas. Ele estava querendo um prazo, como se ele fosse senhor do tempo. A resposta para alguém que quer ser discípulo, missionário de Jesus Cristo, é imediata, porque nós não sabemos se teremos amanhã para poder dar essa resposta. Essa é a segunda condição: é para hoje, não é para amanhã. Muitas vezes achamos que devemos esperar, temos alguns problemas para resolver, ou até mesmo problemas internos. Não, eu não vou entrar naquela pastoral, eu não vou seguir Jesus Cristo, eu não vou fazer isso, eu não vou fazer aquilo, porque eu tenho ainda muitas coisas para resolver dentro do meu coração. Você não é senhor do seu tempo, preste atenção nisso que eu estou dizendo. Você não é senhor da sua vida, você não é senhora da sua vida, você não sabe nem o que vai te acontecer daqui a um segundo. Então a resposta é imediata, não, vou deixar primeiro enterrar os meus pais, não, a segunda condição para seguir Jesus é esta, é para agora, não é para depois. Se não é para agora, você não é discípulo coisa nenhuma de Jesus Cristo. Só que aí tem a terceira, e aí Jesus se apresenta justamente porque ele Chama ele, vou te seguir Senhor, mas primeiro deixa eu despedir-me dos meus familiares. E aí, quando se foi isso, se coloca estes familiares como prioridades. Amamos os nossos, amamos mesmo. Só que, quem está em primeiro lugar na sua vida? Quem está em primeiro lugar? Seu marido, seu filho, sua esposa. Sua mãe seu pai ou Jesus Cristo se não é ele você não é discípulo de Jesus coisa nenhuma difícil né por isso que eu falei desde o início é uma proposta só segue os inteligentes louvado seja nosso senhor Jesus Cristo